Olha aí a piroca crescendo, olha aí a piroca entortando. Olha aí, cuidado com ela, que entra na tua goela e sai pelo umbigo entrando no seu ouvido. Olha aí, menina piroca passando. Olha aí, menina piroca passando. Cuidado, aviso importante, ela tá passando aí. Ela tá passando aí. É o Rick DDA, porra. Tá maluco? O cara é o rei do YouTube. Só é. Olha aí, menino. Olha aí, menina piroca passando. Olha aí a piroca crescendo, olha aí a piroca entortando. Olha aí, cuidado com ela, que entra na tua goela e sai pelo umbigo entrando no seu ouvido. Olha aí, menina piroca passando. Olha aí, menina piroca passando. Cuidado, aviso importante, ela tá passando aí. Ela tá passando aí.